Não muitos. O desmoronamento acabou com a maioria deles, deixando os restantes desorganizados. Estamos sob ataque! Vem aí! O John ainda está por aí.
Encontrei. Estou misturando os ingredientes agora. Alguma notícia da patrulha? Acabei de interceptar outra transmissão. Eles estão a caminho. Onde eles estão? Eles... Ah, não. Eles estão indo direto pra você. Pode ser que você consiga passar escondida, mas pode ser tarde demais. Muito bom, Lara. Droga. Funciona? Pra falar a verdade, eu não tô exatamente ansiosa por isso. Se funcionar, eu faço pra mim também e te encontro no vale. Eu te aviso quando chegar lá.
Thank you.